46 amoros, 90. Realmente, isso tá dividindo o rap entre quem faz o trabalho e quem vigia minha vida na net. O que tu faz? Rapaz, metade do que eu faço cê não é capaz. Aê, calma aí, meu mano. Enquanto eu tô fazendo trabalho na vida, ele tá vigiando. Olha só, na moral, te mando para a casa do caralho. Não é culpa minha se ninguém curte seu trabalho. Só porque eu uso fã, cê quando pega a batida, cê não evolui. Aê, o 90 te ensina curtida na minha foto e minhas imagens não curtida. Na moral, meu compadre, se tivesse opção, eles te dariam dislike. De tão ruim aquilo que cê faz. Por isso que eu falo, seu rap não é eficaz. Tanto faz, aê, esquive igual Scarface. Não faz rap, fica vigiando o face dos outros. Na moral, repara, o tanto de like que eu tenho vai ser de soco na tua cara. Se sou sua prima, curte sua foto. Aê, vamos gostar. O 90 pega a base, vai ter que esculachar. Aê, para mim cê é um boçal. Tá dividido entre quem faz rima e quem é virtual. Você tá perdido, foda-se o Facebook. Essa é minha rede de amigos. Não é rede social. Pra mim o seu freestyle tá ficando banal. Aê, acabo com você sobre as batidas. Para de falar de face, porra, o rap é vida. Aê, olha pra cara do ratinho, chega a da dó. Aê, suas rimas é mó desfeita. Você nunca vai fazer uma parada perfeita. 90 se ajeita, calma mano, ninguém é perfeito. Mas olha a cara desse mano, é muita imperfeição com a pessoa dó. Meu Deus, é dádiva divina, se você fez assim, dá dó. Eletrônico. Pode voltar meu mano, você é spam. Ninguém curte meu trampo, ele admite que é mais um fã. Fala ratinho, eu curto seu trabalho pra caralho. Um dia eu quero ser assim, mas eu sei que eu não valho. Eu tô tentando, mas caiu do cavalo. Quando eu vejo que suas rimas tão engatilhadas até o talo. E eu não vou deixar cê passar. 90 na moral, cê só consegue chegar e ramelar. Tadinho, cê fala de curtida, mas na moral você é que não sabe o que é ser que vivo nessa corrida. Eu tô na rua, meu mano, então assim, é desse jeito que eu vou passando um pano. Vai vendo, meu trampo tá acontecendo, enquanto você não faz nada, só diz e fica aprendendo. No que eu tô fazendo, no que eu tô te ensinando. Você tem muito pra aprender, cê tá até melhorando, mas nunca vai chegar em BH. Infelizmente, se você for pra lá, sua mãe vai te buscar. Seu voto, bagulho tá doidão. 7 voltou pra 90, 1-0 90. Ratinho finalizou. Quem acha que foi ele? Levanta a mão pra cima e faz barulho. Quem acha que foi 90? Faz barulho. 90 tá na próxima fase.